sexta-feira, dia 1º de dezembro, vamos juntos refletir o Evangelho de Jesus para esse dia que se encontra em São Lucas capítulo 21, versículos de 29 a 33, e diz assim: Naquele tempo Jesus contou-lhes uma parábola. Olhai a figueira e todas as árvores. Quando vedes que elas estão dando brotos, logo sabeis que o verão está perto. Vós também, quando virdes acontecer essas coisas, ficais sabendo que o reino de Deus está perto. Em verdade eu vos digo, tudo isso vai acontecer antes que passe esta geração. O céu e a terra passarão, mas as minhas palavras não hão de passar. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Muito bem, irmãos e irmãs, nessa semana estamos ouvindo evangelhos onde Jesus faz profecias e conta uma parábola a respeito do fim do mundo, mas também do fim de um ciclo da história do povo de Israel. Então o evangelho de hoje começou dizendo: quando vedes essas coisas acontecerem, ficais sabendo que o reino do céu está próximo. Então, só para a gente relembrar, quais coisas são essas? Jesus falou essa semana para nós da destruição do templo, que o povo ficava maravilhado com a beleza do templo de Jerusalém e que seria destruído, e também nos falou da perseguição que viria, dos seus discípulos que seriam levados diante dos poderes desse mundo para serem julgados e condenados. Isso de fato aconteceu nessa geração que nós ouvimos aqui Jesus dizendo, né? Tudo isso vai acontecer antes que passe essa geração. A primeira geração dos cristãos, após a ressurreição de Jesus, de fato viu a queda do templo de Jerusalém e também viu os primeiros cristãos todos serem martirizados. Mas o evangelho de hoje também, e com os evangelhos dessa semana, nos ajudam a entender, meus irmãos, que a história caminha para isso, para uma grande perseguição à nossa fé, uma grande perseguição ao cristianismo. E nós estamos vivendo tempos onde a gente já pode perceber que o nosso mundo está se tornando pós-cristão, numa sociedade onde todo mundo é batizado, onde todo mundo é católico, ao menos de berço, seja aqui, seja na Europa, uma profunda rejeição à fé e até mesmo uma perseguição. Jesus e a sua igreja já não são mais bem-vindos em muitos lugares, já não são mais bem-vindos nas nossas conversas, e de um modo muito prático vai se vivendo um ateísmo no dia a dia da vida, como se Deus não mais existisse. Mas aí Jesus então aponta para você e para mim, na leitura que a gente faz da história da nossa sociedade, mas na leitura da nossa vida também. Ao contar a parábola da figueira, Jesus então diz para nós isso aqui, olha só. Quando vocês virem acontecendo todas essas coisas, a perseguição aumentando, as dificuldades e as contrariedades, não é? Ficais sabendo que o reino de Deus está perto. E essa é a visão que nós cristãos temos que ter da nossa própria vida e da história do mundo. Nas profundas tragédias, dores, perseguições, existe uma semente do reino de Deus que está vindo. A vitória final não será do mal, nem na história da humanidade e nem na sua história. Jesus disse aqui, né, falando da figueira, quando a figueira começa a dar os brotos, logo sabeis que o verão está perto. Então, meu irmão, minha irmã, o homem e a mulher de fé percebem em si mesmo, e nós podemos perceber no mundo, que nas maiores dificuldades parece que nasce ali um broto de fé, no seu coração, no meu, nos grupos humanos, alguma resposta do bem. Pequenininho como um broto, mas que é sinal de um verão que está chegando. E aí Jesus diz então para você e para mim hoje, o céu e a terra passarão, a vida vai ter e vai dar muitas voltas, muitos poderosos vão cair, muitas tragédias podem acontecer, muitas coisas podem acontecer na sua vida que nem resposta tem e nem resposta teremos só no céu. Mas Jesus garante para você e para mim, o céu e a terra passarão, tudo pode acontecer, mas as minhas palavras não hão de passar. Por isso, meus queridos, nós estamos agarrados, sustentados e motivados, não nas nossas circunstâncias e não na beleza ou na feiura dos nossos contextos. Nós estamos agarrados e motivados na palavra de Jesus, que não passará, ainda que tudo passe, ainda que tudo caia. A palavra do Senhor é eterna, é para sempre e é a nossa esperança. Deus abençoe o seu dia. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.